Wesley Safadão é acusado de fazer desvio aí sobre as suas doações da sua live, né? Roda a vinheta aí pra você entender, rapaz. Foi que a gente se perdeu, onde foi que a gente deu errado? Aô, Tremonito, bom, eu sou o Guilherme Bento, você está aqui no canal TV, meu sertanejo, o canal mais sertanejo do Brasil. Vamos lá, já vai deixando o dedo no like aí, rapaz. Vamos bater aí 10 mil likes neste vídeo. Comenta aí o que você achou sobre esta polêmica. Se inscreve no canal também, vamos bater aí 550 mil inscritos. E também segue a gente lá no Instagram. Bom, turma, você sabe que a live do Wesley Safadão foi uma das melhores, né? E ele bateu recorde aí de duração. Foram, se não me engano, foram mais de 10 horas, na verdade. Ele virou o dia junto com o Tirulipa. Entraram na piscina. Foi uma resenha total, né? Eu não consegui fazer o resumo dessa live porque eu não consegui assistir. Ó, turma, então antes de começar o vídeo, tem que falar aqui sobre o João Vitor Borges, compositor aí. Ele acabou divulgando na nossa live, mas a gente não conseguiu falar sobre ele lá, né? Esse cantor e compositor tem mais de 20 composições. Ele é da cidade de Tumbiara, Goiás, lá do Jorge Mateus, de lá, né, rapaz? Vou colocar aqui o Instagram dele aqui embaixo, contato, se você quiser alguma música. Então vamos colocar um trecho de uma composição aqui do João Vitor, mas aí o vídeo completo você confere lá no Instagram dele, beleza? Tamo junto aí. Perdoa se eu sinto ciúmes demais. É quando o outro olha, eu bebo a minha paz. Perdoa se te faço chorar. É que às vezes falo coisas sem pensar. E hoje, turma, um colunista de um programa acabou acusando aí o Wesley Safadão de fazer desvio sobre as doações que a galera fez para a live do Safadão, né? Falaram que o desvio ia para a empresa de uma família dele, uma prima dele. O colunista Igor Araújo acabou resolvendo denunciar uma situação aí complicada aí do Safadão, né? Segundo o colunista, o Wesley Safadão estaria repassando as doações conseguidas por meio de sua live. E nesta quarta-feira, ontem, né, o Igor Araújo acabou voltando ao assunto e colocando algumas provas aí que o Safadão não estava realizando e fez desvio aí das cotas. Daqui a pouco eu vou colocar o Safadão respondendo. Antes de tudo, vamos colocar o vídeo do Igor aí falando sobre essa acusação dele. Olá a todos. Gente, eu recebo muitos ataques, tá, por fazer críticas a alguns famosos. No caso lá do Wesley Safadão, as ameaças são de morte, ameaças absurdas, tá? Então se eles me ameaçam, então que eu continue também o meu trabalho de trazer a verdade, tá? Eu não vou me intimidar com ameaça não. E trago aqui mais uma verdade aqui sobre o Wesley Safadão, tá? O WS Solidário, tá? Aquele projeto onde ele arrecada dinheiro. Quando você deposita o dinheiro na WS Solidário, o dinheiro cai na conta de uma produtora de eventos, tá? Uma empresa particular. Ora, se é WS Solidário, o dinheiro não tinha que entrar numa empresa privada, ok? Porque mistura os capitais. Mas o que mais chama a atenção é que essa empresa, quando você dá o dinheiro no WS Solidário, você faz a sua doação, ela cai na conta dessa empresa que está no nome, tá? No nome da prima do Wesley, que é casada com o irmão da Tiane Dantas. É isso mesmo, tá? Você faz doação no WS Solidário, o dinheiro entra numa produtora, uma empresa privada, que já não poderia estar recebendo dinheiro de doação, que está o nome na prima do Wesley, que é casado com a Tiane Dantas. Tá? E tudo isso aqui eu tenho provas dessa situação aí. Você deposita o WS Solidário e cai na conta de um familiar do WS, tá? Da empresa de um familiar do WS. Então fica aqui esse desabafo, tá? Recebo ameaças, recebo tudo. Mas eu vou continuar trabalhando, vou continuar trazendo a verdade. Deus proverá sempre. Beijo, um abraço a todos. É, turma, é um pouco complicado nessa situação, mas o Safadão acabou rebatendo aí, falando, respondendo essa acusação, porque é uma acusação muito grave se você for parar pra pensar, né? Pô, você faz uma live e faz o desvio, pô, qualquer um não ia gostar de uma acusação como essa, né? E acredito que o Safadão não iria fazer uma coisa dessa pra sujar o nome dele com desvio de doação, pelo amor de Deus, né? Então o Safadão rebateu as acusações de desvio de doação para conta de um familiar. O cantor usou o Instagram, né, para explicar sobre a empresa Bilhete Certo, empresa que acabava recebendo dinheiro, foi esse Bilhete Certo. Eu vou colocar o vídeo completo aqui do Safadão explicando para vocês. Falando sobre os valores das doações da nossa ação que a gente fez na nossa live, o Amigos do W Solidário, né, que as doações estavam sendo direcionadas para conta de um familiar meu. Olha que absurdo. Quando nada mais é, gente, é uma empresa que chama Bilhete Certo, que é uma plataforma que a gente trabalha já há muitos anos. Essa empresa existe, sei lá, nove anos. E que também está ajudando na arrecadação, não só minha, mas de várias outras bandas. E a Bilhete Certo não está ganhando um real com isso, tá? Ela não está ganhando um real sequer com isso. Todo o valor arrecadado
foi convertido em cestas básicas. Nós temos todos os comprovantes de entrada, de compra de todos os materiais, assim também como os comprovantes de recebimento, tá? Eu escolhi a Bilhete Certo. Por quê? Porque com ela nós iríamos conseguir zerar as taxas. Existem plataformas que cobram, um percentual mínimo, mas cobram. Então, a gente conseguindo zerar as taxas, a gente vai conseguir aumentar as cestas básicas com o valor arrecadado, né? Depois de 10 horas de live, a gente acaba. Eu acabei super feliz, né? Tinha feito um trabalho maravilhoso. Mas antes de chegar, antes de dormir, quem me acompanha sabe, minha família tá aqui na fazenda. A minha live foi na outra casa. E só que as pessoas publicam assim, Wesley faz, como é que se diz? Aglomerações e tal, tal, tal. Só que depois que o extrato tá feito, aí eles vão lá e se retratam. Ai, não, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Só que o extrato já foi feito. A Fábio Oliveira entrou em contato com a minha assessoria, né? Cumpriu o seu papel, lógico, graças a Deus. E a minha assessoria passou todas as explicações que precisavam ser passadas, enfim. Só quero deixar também aqui um alerta para que todos tomem cuidado quando vão ler, porque as pessoas leem apenas o título, né, e acaba tendo uma impressão errada, prejudicando um projeto tão legal. 15 dias antes da minha live, eu comecei, liguei, passei várias horas durante a semana, dias e dias, ligando para as pessoas, vários amigos, tantas pessoas envolvidas, né? Vocês podem ver no Insta do W Solidário, tem vários amigos meus de vários estados que vestiram a camisa, foram para as ruas entregar alimentos para as instituições, todos fazendo a sua parte. Várias ações realizadas, vários dias. Muitos dias antes da minha live já tinham ações sendo feitas, entregues. Está tudo publicado já, tá? Isso é uma coisa séria, né? A gente está lidando com seres humanos, a gente está lidando com pessoas que estão passando necessidades. Eu jamais iria cobrar algo por isso. Tem funcionários meus, motorista de ônibus, que não tem mais, tem mais show, né? Motorista de ônibus, caminhão, van, estão tudo rodando. Então, Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte, Piauí, interior do Ceará, né? Estão indo entregar as doações, entendeu? E a gente não está cobrando nada por isso. Várias instituições pertinho de fechar as portas, entendeu? Então, assim, eu vejo que eu, e não só eu, mas vários artistas, né? Todo mundo fazendo a sua parte, cada um fazendo a sua live, muitas doações, muitos alimentos, né, sendo arrecadados, né? Eu fiquei 15 dias antes da minha live ligando para os meus amigos, meus parceiros. Né? Para quê? Para no final eu estar sendo acusado que eu estou pegando? Pelo amor de Deus, gente. Entendeu? Tudo está sendo feito auditoria, a minha assessoria está aí para explicar o que for preciso, tudo vai estar no site do W Solidário, né? Infelizmente, algumas pessoas insistem em criar, distorcer os fatos para causar polêmica. Eu fico realmente muito triste com tudo isso. É como se notícia boa não se espalhasse, notícia boa não vende, infelizmente. O que é ruim é que vende, né? As coisas se espalham de uma forma impressionante. As pessoas, muitas pessoas, graças a Deus, a gente tem visto, estão se unindo para fazer o bem nesse momento difícil, mas infelizmente tem muita gente que parece que não fica feliz. Não fica feliz e querem atrapalhar, sabe? Para ajudar é bem pouquinha gente, para ajudar a divulgar o projeto é bem pouquinha gente, mas para atrapalhar, meu Deus do céu. Uma pessoa que começa um negócio desse, gente, uma pessoa dessa não deve ter doado um pacote de sal para ninguém. Não tem credibilidade para comprar uma barra de sabão numa bodega, mas faz um estrago, vocês não têm noção, entendeu? Então, vamos deixar de atacar quem está fazendo a sua parte, sabe? Tem muita gente fazendo a sua parte, está sendo atacada, enquanto isso, não tem gente que está fazendo porra nenhuma, só serve para... Mas enfim, vamos para frente, está sendo feita auditoria de tudo, tudo está sendo publicado e vocês podem acompanhar... De acordo com a auditoria feita pela equipe do cantor, foram arrecadados 367 mil toneladas de alimentos, 93 mil máscaras, 50 exames de mamografia, 7,3 mil litros de água, 15 mil litros de iogurte, 49,1 mil litros de álcool em gel. O valor arrecadado em dinheiro foi convertido em cestas básicas, totalizando 18,806 mil reais. O cantor já havia anunciado que as doações recebidas em live seriam destinadas para mais de 14 estados do país, entre eles Ceará, Pará, Amazonas, Piauí, Rio Grande do Norte, Paraíba, Sergipe, Minas Gerais, Paraná,
Rondônia, Roraima, Pernambuco, São Paulo e Maranhão. Então, grande parte aí do Norte e Nordeste aí, o Safadão veio a ajudar. O próximo ao vivo, né, do Safadão, vai ser o Safadão Sunset, muito bacana. Isso aí eu vou assistir, vou fazer um resumo pra vocês aqui. Será feito diretamente do Aras do cantor, né? O Safadão tem um Aras, pelo amor de Deus, muito top. Em Aracoiaba, no Ceará, e vai ser no dia 17 de maio, às 4 da tarde. Aí vai dar pra todo mundo assistir e tudo mais, vai ser muito bacana, vai ser transmitido aí no canal do Wesley Safadão, beleza? E terá a participação do grupo Raça Negra, muito bacana aí, a próxima transmissão do Wesley Safadão. E aí, turma, o que vocês acharam sobre essa polêmica? Comenta aí, deixa nos comentários abaixo, se inscreve no canal e ó, tchau, obrigado, apertando o botãozinho vermelho, ó.